Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Pokémon Heart Gold aqui no canal. Galera, eu queria começar esse vídeo, mas não sabe pra todos os membros. Valeu a todos os membros aí que contribuem pra tá ajudando o canal, sempre pra tá crescendo. Brigadão mesmo aí, galera, pela força. E, galera, olha só o que vocês estão vendo na sua frente, cara. Eu consegui achar um Hoot Shine, cara. Que bagulho foda, mano. Então, é o seguinte, eu tava procurando um Entei aqui nesse mato e eu acabei achando esse Pokémon delicioso Shine, cara. Olha lá, eu vou fazer o seguinte, vou pegar esse bicho, cara. Eu não consigo nem bater nele, deixa eu salvar o jogo. Eu não consigo nem bater nele, que o bicho é tão fraco, é nível 5, tá ligado? Então só vou lascar a Ultra Ball nele aí, é isso aí. Caraca, mano, que foda, cara. Achei um Hoot Shine, mano. É a segunda vez que eu acho um Pokémon Shine aqui na nossa série de Pokémon, né? Da outra vez foi um Sandslash. Sandshrew, quer dizer. Que foi lá na série do Pokémon Emerald. E, cara, que foda, mano. Olha isso, velho. Um Hoot Shine, cara. Quer colocar o nome dele? Não. Beleza. Caramba, que foda, cara. E o que foi que aconteceu? Eu tava aqui... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Um lugar no mapa. Eu estava aqui no lugar no mapa pra caçar o Entei. Só que o desgraçado foi embora, mano. Que filha da mãe, mano. Eu acho que ele vai embora quando você pega outro Pokémon. Eu tava aqui em cima, na Rota 31, caçando ele, tá ligado? Pra ver se eu dava uma porradinha nele. Acabei achando ele uma vez e dei uma porrada nele. Mas aparentemente quando você pega um Pokémon ele sai da rota que você tá. Beleza, futuramente eu vou tentar capturar esse bicho também, beleza? Eu vou treinar um Gastly. Mas cara, que massa, cara. Eu achei um Pokémon Shiny, que foda. Esse aí eu vou treinar. Tá bom, galera, é o seguinte, deixa eu usar o Fly aqui. Estou com o nosso time maravilhoso. Deixa eu usar o Fly. Estou com o nosso time maravilhoso. E agora, galera, a gente vai continuar na rota de baixo pra gente ir pra canto, beleza? Só que eu vou precisar... Eu vou precisar do Gyarados pra pegar... Pra usar HM Surf e aquela lá, Weird Pearl, não sei o quê. E aquela que sobe cachoeira também, acho que eu vou precisar nessa rota. Beleza, deixa eu vir pra qualquer cidade aqui. Que agora temos o Fly, que coisa maravilhosa. Finalmente, cara. Assim, eu gosto muito do Scyther, cara, mas... Essa parada dele não poder aprender o... Não poder aprender o Fly é foda, cara. Se ele aprendesse o Fly, eu até continuava com ele, mas... Tudo bem. Se bem que seria difícil continuar com ele, porque... é muito bom você ter um Pokémon de fogo no time, tá ligado? Nessa série aqui, eu não ia treinar Pokémon de fogo. Mas acabou que tem o Ho-Oh, né? Esse lendário maravilhoso, eu não aguentei, cara. Eu tenho que treinar ele. Tá, eu vou tirar o Slowpoke mesmo. Ele vai ficar um pouquinho guardado aqui, tudo bem? E olha só que massa, cara. Cadê ele? Ué, cadê ele? Não é Shine, não? Oxe, cadê? Pera aí, ele não devia ser amarelo, né? Pera aí. Deixa eu pegar ele rapidinho aqui. Não, esse aqui é nível 2, cara, não é esse não. Pera aí, eu acho que é esse de cima, né? Ah, aqui, ó, ele é amarelado. Caramba, que foda, cara. Visão aguçada e Lonely. Ele veio com Lonely. É muito legal. O Lonely, eu acho que ele é aquela nature padrão, né? Pô, maravilhoso, cara. Depois eu vou dar uma treinada nele pra ele evoluir pro Noctowl. Eu quero ver o Noctowl, Shine, tá ligado? E aqui nossos pokémons aposentados, né? O nosso querido Ampharos e o nosso querido Scyther. Junto com o Sudowoodo, né? Que treinou pra caramba também. E é isso aí, galera. Vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos seguir em frente. Cara, que massa, cara. É a segunda vez que eu acho um Pokémon Shine aqui na série do Pokémon, mano. Lá na série do Emerald, do Pokémon MMO Emerald, eu consegui achar um Sandshrew, cara. Infelizmente, eu não treinei. Eu me arrependo até hoje, cara. Eu devia ter treinado ele. Seria bem legal. Eu devia ter encaixado ele num time de alguma forma. Mas beleza. E se eu tivesse achado esse Hoot Shine logo no início da série, eu tinha treinado... Tinha treinado com gosto, cara. Eu acho que eu até cogitaria trocar ele pelo Hoot. Pelo Ho-Oh, tá ligado? Beleza, deixa eu falar com minha mãe aqui pra ver se ela tem alguma coisa interessante pra nos falar, né? E aí, mamãe? Ah, quantidade recebida, quantidade depositada. Tá bom. Tá tudo de boa. Beleza. No início eu falei pra ela não... Ela não guardar meu dinheiro, né? Beleza, depois o pessoal falou que era bom você fazer isso porque ela te dava o seu Fiscaf depois. Que é aquele item que aumenta o dano de Pokémon normal. Que é um item que tá fazendo falta agora, né? Mas beleza. Fazer o quê, né? Não tem problema não. Tá, vamos lá, galera. Deixa eu botar o Repel logo aqui. Que eu não quero ficar passando raiva com Pokémon não. Vamos lá. É isso aí, ainda estou com esta tosse desgramada. Essa tosse que me persegue, né, a galera? Tá ligado? Mas beleza.
E entramos na rota 27. Sim, galera, é o seguinte, tem um item que eu quero muito, que ele tá na rota 28. É, que é o item do... Que é o ataque de fogo do nosso querido Pokémon de fogo aqui, o Ho-Oh. Sim, galera, é o seguinte, o Ho-Oh, eu vou mostrar aqui pra vocês que eu ensinei algumas coisas pra ele, tá? Deixa eu ver aqui. Primeiramente, eu ensinei o Fly. Ah, eu só ensinei o Fly, né? É porque esse Fire Blast... Eu não tinha HM de fogo, cara. É muito difícil conseguir HM de fogo aqui. Você só consegue HM de fogo lá em... Encanto. Sim, na verdade, acho que eu tinha um HM de fogo aqui. Eu não... acho que eu tinha ensinado, cara. Deixa eu ver o Raikou. O Raikou eu ensinei. Isso. O Raikou, galera, eu ensinei o Charge Beam. E o Thunder, tá? Esses dois aqui. O Thunder eu comprei lá na Mega Loja. Lá na cidade que tem a Mega Loja, tá? E o Charge Beam eu já tinha, que eu tinha pego em algum lugar. Ah, sim, ensinei o Shadow Ball também, tá, galera? Olha só que legal. Esse é um ótimo ataque pra ensinar pra ele. Beleza? Equipei também o Rei Rock, Rei do Rock nele, tá? Que é o ataque que... Se ele atacar, faz com que tenha uma chance de ele retroceder o Pokémon. Retroceder o Pokémon adversário. Tudo bem, galera. Ah, sim, deixa eu trocar ele aqui também. Não, na verdade, deixa a Moon na frente aí. O Pupitar, ele tá com HP Share. XP Share, quer dizer. Tá, vamos lá. Pronto, aí o Gordinho já vai nos abordar aí. E aí, Gordinho, de boa. Sabe o que acaba de fazer? Acaba de dar teu primeiro passo em canto. Consulte o mapa no Pokégear. Pronto, ele já nos dá a dica aí, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha só que legal, galera. Liberou o mapa de canto, cara. Rota 27. Rota 26. Rota 28. É aqui, cara. Eu tava dando uma olhada na wiki do Pokémon, pra ver no Pokémon Heart Gold, pra ver onde é que pegava o Flamethrower, que é o ataque que eu quero ensinar pro nosso Ho-Oh, tá? Que vai ser o ataque de fogo principal. E tem dois jeitos de você pegar ele. Ou no cassino, que é uma merda de pegar no cassino, porque é 10 mil fichas, cara. Você tem que ficar umas 10 horas pra farmar aquela merda lá no cassino. Ou você pode pegar aqui na rota 28, tá? Eu vou pegar na rota 28. Ó, a Victory Road já tá aqui, beleza? E vamos seguir essa rota 27 aqui. Quero ver se nesse vídeo eu acabo de fazer ela ainda. Tá, aqui pra baixo tem uma saída. Deixa eu vir pra cá, que eu acho que tem um item. Deixa eu dar uma surfada aqui. Aqui nessa parte de baixo que tem um item e o caminho é por essa caverna mesmo. É isso aí, vamos entrar na caverna. E aqui, galera, já é um ótimo lugar pra treinar, tá? Porque tem pokémons bem fortinhos até. Doce raro, raro e candy. Vai ser útil também. Eu já tô com três. Esses três eu vou usar, galera, pra entregar pro nosso querido Pupitar. Quando ele pegar nível 52, eu já entrego os três raro e candy. Se bem que eu acho que eu vou achar mais alguns pelo caminho, né? Mas tudo bem. Cada um que eu acho já diminui um nível. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Já diminui um nível que eu tenho que pegar com o Pupitar, tá? Quero muito que ele evolua pro Tiranitar, cara. Esse semi-lendário é muito bom. Catarata Shitojo. Beleza, entramos aqui na catarata. E aqui, galera, você vai precisar obrigatoriamente ter o Waterfall, beleza? Se você não tem um Pokémon com Waterfall, já dá meia volta, meu querido. Já dá meia volta. Beleza, deixa eu ver aqui. Pronto, vamos dar uma subida aqui na cachoeira. Eu tenho o nosso... Guerra dos Vermelhos, né? Maravilha. Se bem que o Guerra dos Vermelhos, ele é um Pokémon Shiny, né? Então agora eu peguei dois Shiny. Maravilha. Pronto, aqui... Acho que nessa água não tem nada não, né? É, tem não. Deixa eu descer aqui a cachoeira. Muito legal a animaçãozinha do Waterfall. Deixa eu te fazer efeito, já vou usar um novo. Essa rota aqui vai ser toda de repel, cara, porque... Beleza. Tá, vamos lá, subida aqui. Aqui embaixo. Pedra Lunar, beleza. Pedra Lunar é boa também. Ah, tem uma caverna aqui, ó. Verdade, isso aqui vai ter um rádio, né? Deixa eu ver se tem alguma coisa. Nada na caverna, só tem um rádio mesmo. É um rádio quebrado. É um rádio quebrado. Pronto, beleza. Só tem isso mesmo, beleza. Pronto, e essa caverna basicamente já acabou. Ela é bem curtinha mesmo, só tem essa parte pra você usar o Waterfall, né? Só pra garantir que você vai terminar o último ginásio antes de cruzar essa parte aqui. Porque se você pegar o surf, você já consegue vir pra cá, tá ligado? Então, pra garantir, eles botaram o Waterfall aí. Mas beleza. Pronto, deixa a Moon aí na frente que a gente vai enfrentar nosso primeiro treinador aqui da rota de canto, tá? Que ele já tá... Que é, essa menina já tá bem fortinha. Vamos ver os pokémons dela aqui. Na verdade, o pessoal lá do Santuário do Dragão já tava muito forte, né?
Olha só, ela tem os iniciais de canto, cara. Que legal. Quer dizer, o inicial, né? Não sei se ela tem outros. Deixa eu meter o Zé Redbutt aqui nesse Bulbasauro. Inclusive, adoro o Bulbasauro, cara. Eu acho que é o meu inicial preferido de todas as gerações. Se bem que a sexta e a sétima eu não cheguei a zerar ainda, né? Vou zerar no canal, inclusive, hein? Se inscreve aí no canal, galera, pra acompanhar. É nóis. Pokémon Forever. Vamos lá, Ivysaur. Ah, será que ela tem as três evoluções do... As três evoluções do Bulbasauro? Nem percebi, nem vi qual XP que ele deu. Mas por se tratar da primeira evolução do Bulbasauro, não deve ter dado muito, não. Tá, 400, aí já foi um XP bem legalzinho. E Venusaur. É, ela não tem o... Ah, na verdade ela tem sim, a terceira evolução. É o Venusaur. Beleza. Sem Redbutt. Mata, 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 mata. Nossa, um de vida. Vai tomar, não. Petaldense. Ai, isso aí vai doer. Caraca, mano. O Venusaur prende Petaldense. Que foda. Caraca, meu irmão. Que dano foi esse? Tá, vamos dar um Bodsland aqui. Bodsland só pra finalizar. Derrotado, Bulbasauro. Sempre legal ver um Bulbasauro. Quer dizer, um Bulbasauro não. Um Ivysaur, né? Não, Ivysaur não. Venusaur, cara. Caramba. Falei as três nomes tudo errado. Meu lixo. E é isso aí, derrotamos a primeira personagem aqui. E aqui é a casinha, ó, que tava ali na parte de baixo. Que eu tava lá embaixo. Ai, meu Deus. Falar com essa véia aqui. Aonde vai com os pokémons? Para ligar pokémon? Tem os pokémons que são bastante fiéis para que você consiga vencer? Deixa-me ver. Ah, tem os pokémons que confiam muito em você. Dá gosto de alguém tão bom. Tomar um presente para a viagem. Tem M37, olha só. Não é o... Não é o... Tormenta de areia. Esse movimento inflige dano a todos os combatentes, porém não afeta os tipo rocha, tipo terra ou aço. Ah, sim, é o Sandstorm, né? Beleza, é porque o nome tá em português, eu não conheci. Maravilha, cara, o Sandstorm é sempre bom, mano. Eu posso até ensinar depois pro Pupitar, ele aprende. Ah, se bem que o Tiranitar, eu acho que ele tem chance de vir, né, com essa habilidade, na verdade, que ele já começa dando no... É, dando essa habilidade no... É, na arena, cara. Isso é muito legal. Tá, deixa eu ver aqui. Tá nada pra cá. Deixa eu enfrentar o carinha aqui. E aí, meu nobre? De boa? Cai pra dentro, meu querido. Eu quero enfrentar todo mundo. Porque eu preciso de XP urgente, cara. Porque eu não treinei meus pokémons. Galera, eu até tentei treinar os pokémons, mano. Mas, cara, não dá não, velho. É muito ruim de treinar ali no último ginásio. Beleza, deixa eu meter um Bodsland. Ah, não, Bodsland não. Ai, meu Deus do céu. Era pra ter pendido Zé Redbutt, cara. Bodsland não é bom. Se bem que o Zé Redbutt acho que também não é bom, né? Tá, Thunderbolt. Caraca, irritou bastante e me deu Paralyze. Ô, desgrama. Tá bom, eu vou trocar essa luta aqui pelo Pupitar, cara. Pupitar, é certeza, a melhor opção. Essa coisa do Magneton não flutuar é muito legal, cara. Tá, Thunderbolt, não afeta, né? Beleza. Que é tipo Ground. Dig. Eu só queria ensinar um ataque melhor do que o Dig, cara. Eu queria muito o Terremoto. E eu tava dando uma olhada lá nos ataques que o Pupitar aprende. Ele não aprende o Terremoto. Tipo assim, eu vou ter que comprar TM pra ele, tá ligado? E eu não sei onde é que tem a TM. Talvez tenha Encanto. Eu vou ver. Vou dar uma olhada se tem Encanto. Se tiver Encanto, a gente já pega. Maravilha. Vai ser show de bola. Show. Pegou nível 40. Pronto, galera, pegou nível 40. Agora, Quagsire, deixa eu trocar aqui. Pro Quagsire, cara, vai lá Sal. Nossa, Sal vai arregaçar ele, mano. Que a Sal dá 4 vezes o dano. Cara, é o seguinte, aqui em Kanto, eu tenho que dar uma olhada os itens que tem, beleza? Porque tem muita coisa legal aqui em Kanto. Inclusive, vai ter o Cachorro de Fogo, que eu tô pé da vida que eu não treinei. Queria muito que ele aparecesse no início, igual a Pokéna no Pokémon Emerald, né? Mas o jogo é maravilhoso e bota o bicho lá no... Depois da área que é dele, né? Muito legal. Cara, eu tô pé da vida com isso até agora. Desde que eu descobri lá no meio da série, eu tô pé da vida até agora. Tá, beleza. Tá, nessa batalha aqui, seria bom colocar... nosso querido Galináceo. Eu vou colocar ele a primeira vez, vamos lá. Primeira vez que eu uso aqui nosso querido Galináceo. Eita, o bicho já chegou gritando aí, mano. Exeguilter. Nossa, nem é evolução. Sob pressão, muito legal. Tá, deixa eu meter um... Fire Blast. Vai, Fire Blast.
Caraca, que ignorância, meu nobre. Você é doido. Que isso, cara. Na cara não, pra gente estragar o velório. E o bicho tem 5 caras, né? Legal. Beleza, primeira batalha do Galo Inácio, o bicho chegou com uma arregaçando. Que isso, cara. Dá até pena do bicho. Tá, deixa eu ver aqui. A mão, ela tá paralisada. Deixa eu usar um item aqui. Deixa eu usar um item pra tirar esse paralise dela. Desparalisar. E também vou dar uma curada nela. Beleza. Pode ser super poção mesmo. Recupera 50, posso usar duas. Sim, pessoal, lá de Jotô ficou faltando duas coisas pra gente fazer. Primeiro, a última rota, que eu ia fazer até nesse vídeo, só que eu acabei me empolgando com a captura do Ruhu, do Hot Hot, quer dizer. Ou não. Foi mal, bati no microfone. Mas eu ia fazer essa última rota nesse vídeo. Mas tudo bem, depois eu faço, cara. E também ficou faltando a missão do Rancho Lon Lon, né? Rancho Lon Lon. Esqueci o nome. Que é uma referência lá ao Zelda. Mas enfim, galera, depois a gente faz, tá? Eu tô querendo seguir nessa rota porque eu queria achar um lugar pra treinar aqui, mano. Tá, tem um carinha aqui. Beleza, vamos enfrentar. Vamos enfrentar todo mundo, cara. Eu quero enfrentar todo mundo aqui nessa rota. O máximo de gente possível. Acho que é por isso que vai demorar também um pouquinho pra gente passar dela, mas sem problema, cara. O negócio é a gente enfrentar todo mundo que a gente encontrar. Olha só, nível 35 já tá muito bom pra upar de nível aqui. Maravilha. Deixa eu meter um Body Slam aqui. Espero que a Moon não fique paralisada, né? Porque encostar numa Marip nunca é bom, né? Ai, ai. Ah, de boa, de boa, de boa, de boa. Vai dar certo, vai dar certo. Ah! Não acredito, cara. Palhaçada, viu? Palhaçada. Falei cedo demais, né? E já tá dando uma grana boa, hein? Caramba, os caras dando 2.000. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, aqui pra baixo não tem nada não, né? Deixa eu usar o surf aqui. Acho que o surf seria mais pra cortar esses treinadores da ponte, né? Ah, sim, tem um item. Ah, tem um lugarzinho aqui, ó. Beleza, vamos explorar o máximo possível também pra pegar o máximo de itens possível. Ah, sim, ó, a primeira vez que eu uso esse Rewind aqui, né? Ah, sim, galera, faltou também a caverna do Lugia, tá? Faltou a caverna do Lugia, galera. Que o Lugia, eu fiquei pensando se eu pegava ele aqui nessa série do Heart Gold. Mas eu acho que eu vou fazer igual o Entei, cara. Eu vou deixar pra capturar se um dia eu fizer a série do Soul Silver, beleza? Se um dia eu fizer a série do Soul Silver, aí eu capturo nosso queridoncio lá. Caraca, nível 40, você é doido, mano? Peraí, deixa eu meter um Body Slam aqui. Sword Dance! Caraca, mano. Aí, o Sword Dance, cara. Cara, eu fico assim com peso no coração de não treinar o Scyther, porque ele aprende o Sword Dance, cara. E o Sword Dance é uma das paradas mais apelona que existe, cara, aqui no Pokémon. E eu adoro o Sword Dance, cara. É um dos buffs que eu acho foda, tá ligado? Foda. Igual aquele lá do tipo psíquico que tem no Pokémon Emerald, esqueci agora. Que é um ataque muito bom também. Que inclusive você pega no segundo ginásio lá do Pokémon Emerald. A TM dele com o treinador do ginásio. Beleza, vai me adicionar no Ace aí, né? Me adiciona aí, meu querido. Ai, misericórdia, que tosse. Foi mal, galera, pela tosse, é isso aí. Dragon Claw! TM02, meu irmão. Dando sopa aqui no mato. Que coisa maravilhosa. Coisa maravilhosa, coisa linda. Dragon Claw, meu irmão. Se eu decidir treinar um dragão, né? Eu acho que eu não vou treinar mais dragão, não, cara. Acho que, porque a gente já tá num nível, num ponto tão avançado do jogo que eu acho que não seria tão bom treinar um Pokémon do zero. Inclusive, tem um lugar lá no santuário que você pega um Dratini de graça, né? Acabei nem pegando também. Mas tudo bem, cara. Sem problema. Beleza. E acho que lá na caverna do Lugia tem como você pegar também, galera. Isso aqui é o quê, mano? Redemoinho grande. Ué, vai atravessar isso aqui pra nada? Pô, que merda, hein? Ah, não, é pra atravessar pro outro lado, né? Caraca, eu fui burro. Atravessei do lado errado, é pra atravessar pelo lado e não pela frente. Beleza, eu acho que aqui deve ser a continuação, né? Deixa eu ver o mapa.
É, aqui a continuação. É. A parte de cima deve ser só a caverna. Tá, eu vou explorar essa caverna de cima aqui. Que eu falei, como eu falei pra vocês, eu quero explorar tudo. Deixa eu ver o que tem aqui pra cima. Tá, deixa eu ver, começar pra ver se tem item aqui. Vamos lá, galera, explorando tudo. Tá, tem um item ali pra frente. Calma aí, deixa eu pegar esse item aqui do lado. Laço destino. Colocou laço destino na mochila X. Deixa eu ver o que é esse laço destino. Deve ser um item de equipar, né? Laço destino. Um fio largo e delgadado de cor vermelho que transmite a paixão do Pokémon que o leva para o seu objetivo. Ah, tá. Isso aqui deve ser para aquelas exibição, né? Não sei se aqui tem. Mas enfim, vamos lá. Deixa eu... Aqui tem um item... Reviver. Nunca é demais, né? Eu acho que até agora eu não usei nenhum Reviver, né? Devo estar bem com uns 20 no inventário. Maravilha. Mais uma batalha. Vamos enfrentar aqui a menininha. Minha vaca tá paralisada, né? Devia ter desparalisado ela, mas sem problema. Ah, então é... É caminho, cara. Qualquer caminho que você pega e dá no lugar, né? É. Essa montanha aqui era só pra você... Só pra você ter um diferencial. Ó, Starmie, cara. Nível 30. Que massa. Tá, deixa eu meter um Zen Headbutt aqui. Confusirei. Ah, não, cara. Paralisada e confusa. Meu Deus, coitado da vaca. Ô, vaca, você tá sofrendo aqui, viu, minha querida? Não ia dizer nada não, mas... Ah... Tá bom, acho que chegou a hora da gente testar nosso cachorrão de fogo também, né? Vai lá, Raikou, né? Foi mal, que eu tô com minha garganta ruim, né? Eu tô falando tudo errado. Caraca, que massa, mano, Raikou. Tá, deu switch. Sem problema. Vai tomar um raiozão do Raikou aí. Deixa eu usar o Charge Beam. Nossa, tu errou, cara. Primeiro ataque, tu errou. Agora ficou confuso, legal. Beleza, o nosso cachorro é o nosso trunfo contra pokémons fantasma, né? E psíquico também. Porque ele tem um negócio... Nossa, cara, o Raikou não acerta um. Misericórdia, hein, Raikou? Vamos acertar aí, cara. Eu acho que tu... Acho que ele deve estar puto porque eu capturei ele, né? Com a Master Ball. Tipo assim... capturei o cara com uma coisada, tá ligado? Deu nem tempo de tomar umas porradinhas. Olha que legal o Charge Beam, mano. O Charge Beam parece muito com aquele raio de gelo. Aquele ataque que é um raio de gelo. Beleza, Pupita pegou 600 pontos de XP, maravilha. Girafarig. Por exemplo, a Girafarig ela é normal, né? Tá, eu vou trocar. A Girafarig ela não toma de Pokémon fantasma, cara, porque ela é um Pokémon normal. O que eu posso usar contra ela aqui? Posso usar o Pupita, né? Pupita tem ataque Dark. Vai lá, Pupita, meu querido. Que inclusive eu tenho que tirar o XP Share dele, né? Eu acabei esquecendo disso. Tem que colocar nos outros Pokémons que... Pra só ele não... Tá, Psybeam, isso aí vai ser um pouco triste, né? Acho que eu vou... Ah, até que não tomou muito dano, não. Beleza, Payback, acho que já finaliza, cara. Aí, matou. Não tem nem como, cara. Muito eficaz e o Pupita ainda é Dark, então... Vai de base. Pronto, Exeguilter. É, fica aí também, Pupita. Você consegue matar o Exeguilter sem problema. Eu só queria que o Pupita tivesse um ataque melhor Dark, cara. Até agora ele não ganhou nenhum ataque bom Dark. É uma pena, né? Mas tudo bem. Lá pra frente ele ganha, sim. E também acho que eu vou achar algumas TMs interessantes aqui no... Aqui em canto, tá ligado? Então, vai dar tudo certo. Caramba, estou em Spore, cara. Sacanagem. Praga do Exeguilter. Pior que o Exeguilter é um Pokémon muito legal, mano. Porque ele é planta psíquico. Ele tem um atributo bem interessante. Bom, beleza, todo mundo paralisado, coisa maravilhosa, né? Eu tô quase jogando Ho-Oh, tá ligado? Pra limpar geral aí, matar todo mundo. Pronto, deixa eu trocar aqui o XP Share. Deixa eu tirar aqui. Tirar. E vou colocar no Sal, nosso querido Sal. Tá, repartir XP, vamos equipar nele. Pronto, foi substituído pela Miracle City, né, que ele tava. Tudo bem, deixa eu dar um desparalisar pro nosso querido vaca de novo, né? Coitada, bichinha toda paralisada. É, o Pupita, acho que eu vou dar pro... Não, deixa, eu vou usar só na vaca mesmo. Pronto, vamos lá. Aqui pra baixo é o outro caminho, né? Tudo bem, deixa eu chegar por aqui. Tem mais um treinador aqui, show de bola. Quanto mais XP, melhor, né?
Maravilha, tem três Pokémon, vamos ver o que, é que ela vai ter. Um Growlite, olha que massa. Cai pra dentro, Growlite. A vaca tá quase pegando nível 40, né? Show de bola, já vou trocar também ela. Deixa eu usar um Body Slam aqui. Cara, e a melhor parte é que eu peguei muito Elixir, cara, durante a nossa jogatina aqui. Eu fiz a limpa no mapa, cara, de tudo, de Elixir. Ficou faltando só lá na caverna do Lugia, que eu acho que tinha Elixir também lá. Que eu não explorei lá. Cara, eu acho que eu vou lá matar o Lugia, mano. Caraca, velho, acho que eu vou fazer isso, cara. Tipo assim, já que eu não vou pegar ele, acho que eu vou lá matar ele, cara. Só pra matar mesmo. Só pra dizer que eu fiz tudo no mapa, tá ligado? Acho que eu vou fazer isso. O que, que vocês acham, mano? Vocês acham que eu devo ir lá matar ele? Deixa nos comentários aí, meus queridos. Porque eu aproveitava e explorava lá também, né? Pra pegar os itens. Acho que seria interessante, mano. Vou pensar direitinho. Eu tenho que fazer também a última rota lá. Nossa, Minimize. Ai, que merda. Tá, deixa eu meter um Body Slam aqui. Beleza, acertou. É, mano, acho que é bem interessante eu ir lá na caverna do Lugia, cara. Porque vai ter alguns itens lá. Putz, mano, acho que eu vou fazer isso, hein. Tá, o sal ganhou 400. Nidorina, vai, fica aí. Sem problema. Tá, meti aqui um Zen Headbutt. Eu acho que já mata com hit, né. Caramba, aqui nessa rota tem muito Pokémon em segunda evolução, né. Nossa senhora. Ô, oh, desgrama. Tá, finalizar com o Zé Headbutt. Pronto, e é isso. Finalizado, nosso querido Nidorina. Pronto, pô, vaca pegou nível 40, agora eu vou trocar pra sal. Acho que todo mundo tá nível 40, né? Maravilha. Agora só sobrou o nosso querido Slowbro e nosso querido... Nossa querida Meganium. Ai, tosse desgramada, viu? Foi mal, galera, pela tosse aí. Minha garganta tá osso, viu? Tá, vamos lá. Deixa eu usar aqui um... Pode ser um antídoto? Antídoto. E deixa eu usar também o... Deixa eu trocar aqui, na verdade, o sal de lugar. Pronto. Pupitá tá nível 40. Só o sal que sobrou, que não tá nível 40. O restante tá todo mundo ok. Tá, não tem como descer por aqui. Sim, deixa eu usar o... Tá, o repelente acabou sem problema. Ele tá ali embaixo, ó. Tem que pegar a rota por baixo. Beleza, beleza. Um Pokémon, um treinador de água, né? Acho que vai ser de boa. Caramba, essa rota é bem longa, hein? Caramba. Killifish, o Killifish acho que ele é... Ele é ground também, né? Acho que ele toma... Acho que ele toma 4 vezes, né? Beleza, golpe crítico. Nossa, não foi crítico. Caraca, calma aí, Sal. Eu sei que faz tempo que eu não uso você em combate, né? E você está animado e tudo mais, mas putz grila. Calma aí, minha querida. Precisava ser na cara não pra não estragar o velório, tá ligado? Derrota. Nossa senhora, sobreviveu, não acredito. Revenge, ai meu Deus do céu. Ai meu Deus do céu, vai matar. Caraca, não matou. Caraca, minha revenge é foda, hein. Ainda bem que não matou, cara. Vamos lá, Sal está confuso pelo Petal Dance. Mas conseguiu usar o Magical Leaf, show de bola. Eu acho que esse Killifish aí, ele deve ter mais defesa, né. Ele deve ter mais defesa do que o outro. Beleza, Sea King. Caramba, que foda. Caraca, adoro esse Pokémon, mano. Eu acho ele, o estilo dele muito massa. Na verdade, todos os Pokémon de água assim eu acho maneiro, velho. Starmie, o Sea King. O Kingdra também. O Kingdra é muito massa. Ah, tem o Corphish também. O Corphish é muito da hora. Aí, nível 39, o Sal. Show de bola. Nossa senhora, deu muito XP, cara. Você é doido. Show de bola, vamos seguir em frente aqui. Achei esse cara aqui, mano. Ah, que surpresa, eu sou o Tiro Cameron, fotógrafo. Quer tirar uma fotografia de lembrança? Sim.
Deixa eu ver como é que vai ficar o Ho-Oh na fotografia, mano. Quer ver? Caraca, o tamanho do bicho, mano. Pelo amor de Deus, velho. O bicho ocupa muito espaço, cara. Tá, vamos lá. Deixa eu usar o repel aqui. E eu não sei se está perto de um centro Pokémon, mano, mas... Opa, repel aqui. Mas faz tempo que eu tô nessa rota, hein. O vídeo já tá em meia hora, misericórdia. Não queria que ficasse tão longo, não. Deixa eu ver se eu encontro aqui uma... Um centro Pokémon, pelo amor de Deus, cara. Meu Deus do céu. Não, cara, acho que eu vou continuar essa rota no próximo vídeo, mano. Essa rota tá muito longa. Caramba. Eu vou dar uma olhada no mapa onde é que eu tô e vou... Acho que eu vou continuar no próximo vídeo. Então, ela tem dois Pokémons. Pikachu, olha só que massa, cara. Pikachu nível 36, show de bola. Deixa eu usar o Petal Dance aqui. Acho que já mata, mano. Pikachu. Acho que o Pikachu não tem uma defesa tão alta, não. Ah, um SP Defense tão alto. É, matou. Vamos ver o que, é que ela vai ter aí. Pikachu que normalmente tem uma... Não sei se é SP Defense ou Defense, mas... Caraca, o Blastoise, mano. Fica aí, fica aí, fica aí. Caraca, que foda, mano. Então essa mina aí deve ser a... A mina inicial de canto, né? A mina que começou a jornada em canto. Caraca, o Blastoise, mano. O Blastoise é muito moral, velho. Você é doido. Estancou o Petal Dance. Ah, ficou confusa. Não, Sal, não fica confusa não, minha querida. Acerta, por favor. Aí, beleza, acertou. Pronto, foi de beijo aí o nosso querido Blastoise. Muito legal também o Blastoise, né? Gordão, mané. Caraca, parece uma bola. 1600 XP, caraca, mano. Tá dando muito XP essa rota, vai ser doido. Tá bom, deixa eu entrar nessa casinha aqui. Eu acho que essa casinha deve ser alguma coisa pra recuperar os Pokémon, velho. Não é possível. Ah, é aqui mesmo, ó. Você descansa aqui. Bom, pessoal, é o seguinte. Deixa eu voltar ali na rota. Eu vou enfrentar o último treinador que tem ali. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra baixo também. Eu tô com um repel, né? Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Eu vou acabar de explorar essa rota aqui de baixo e... Próximo vídeo a gente continua daqui, dessa casinha, tá? Acho que eu vou usar aqui como ponto de save. Algo escrito aqui, quer ler? Para meus irmãos, nos orgulho de ajudar... Caraca, mano, que porra é essa, velho? Continuar lendo sim. Terça, rota, quarta, rota da fúria, quintino, rota... Sabino, domingo. Caramba, que merda é essa, velho? Que isso, cara, é a casa dos sete anão, tá ligado? É Branca de Neve essa merda. Tá, deixa eu descer por aqui pra ver onde é que vai dar. Esse lugar não tinha vindo, não. Deixa eu ver se tem... Ah, nossa, eu nem tô olhando o radar. Ah, sim, esse lugar é pra pegar o item que tava aqui, né? Cogumelo G. Pronto, é aqui volta pro início, né? Beleza, deixa eu continuar aqui. Espero que meu repel não acabe. Pô, acabou, caramba, que merda. Pronto, ficou faltando só esse maluco, né? Pronto, e acabamos aqui essa rota. Agora, galera, eu vou continuar... Daquela casinha que tá ali em cima. Pronto, só faltou esse carinha aqui. E próximo vídeo... Eu vou dar uma olhada no mapa, eu esqueci de ver o mapa, pera aí. Nossa, espião. Caramba, que merda. Ainda bem que a sal não é venenosa, né? Tá, deixa eu meter um Petal Dance aqui. Só que espião é foda, mano. Ele tem um SP ataque muito alto. Inclusive, o espião, ele é uma ótima opção. Olha isso, cara. Caraca, SP defense também é muito alto. Ele tem SP defense e SP ataque muito alto, cara, o espião. Olha isso, cara. Cara, você tá doido, mano. Ele fez eu retroceder, foi não vi ali. Acabei não vendo. É, cara, o espião é foda, cara. Nossa, ele usou dois ataques seguidos também. Caramba, que bizarro, mano. Beleza, derrotado. Aê, sal nível 40, boa. Coisa maravilhosa. Quer aprender Lightning Screen? Não, né? Não vai aprender isso, não. Pelo amor de Deus. Manter movimentos antigos. Não aprender Lightning Screen. Beleza. É um... O Lightning Screen, ele é um ataque que aumenta a SP Defense, eu acho. É, presta não. Deixa eu ver aqui. Droga, ainda peguei uma batalha. Vamos ver o que, que vai aparecer.
Hatkate. Nível 28, olha só. Aqui já tá bem legal pra treinar, cara. Nível 28. Deixa eu ver se eu consigo matar com hit essa bexiga. Petal Dance. Pô, legal, cara, legal. Eu posso até conseguir pegar nível 42 aqui. Deixar todo mundo nível 42. Pô, não matou com hit, cara. Que merda. Caramba, que vacilo, hein, Sal. Mata, mata, mata. Scarface. Cara, o que que tá acontecendo aqui? Estão usando dois ataques seguidos. Que merda é essa? Pronto, beleza. Matou o Hatkate. Pronto, rapaziada. Aí sim. Pronto, pessoal. É o seguinte. Já acabamos essa rota. Deixa eu ver no mapa aqui antes que eu esqueça. Então, olha só. A gente conseguiu fazer a rota 26 e 27. Aí a continuação é aqui na estrada, na Victory Road, né? E tem também a rota 28, que eu preciso chegar nessa rota 28 pra pegar o Flamethrower. Pronto, galera. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui, tá? Eu vou terminar o vídeo aqui nessa casinha. Próximo vídeo a gente continua, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do nosso início em canto, né? É isso aí. Entramos em canto oficialmente. E é isso aí. Comentem aí se vocês querem que eu vá na caverna do Lugia derrotar ele, tá? Se vocês quiserem, eu volto lá sem problema nenhum, beleza? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera. Até mais.